Olá, gente, estamos de volta em mais um episódio do Delas Cast. Vocês já me conhecem, sou Júlia Benatti e é um prazer ter vocês aqui em mais um episódio. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixa lá. Com certeza tem um episódio, algo que vai agregar na sua vida, conhecimento, bate-papo, muita resenha, tá? Muito obrigada por estarem aqui em mais um episódio. E antes de apresentar a nossa convidada, que eu estou extremamente feliz de recebê-la hoje aqui, eu quero deixar aqui o meu muito obrigada a todos os nossos parceiros e patrocinadores que fazem o Delas Cast acontecer. A Angel Confeitaria, que inclusive, gente, a Angel tá com delivery no Recreio dos Bandeirantes. Delivery que já era na Barra da Tijuca, agora tá com delivery no Recreio dos Bandeirantes também. Pedi pra produção por aqui o arroba da Angel, que sempre manda um café maravilhoso pra gente. Ó, quem me conhece sabe, doce não é o meu ponto forte. Agora, os doces da Angel são sensacionais. Então, assim, muito obrigada a todos os nossos parceiros e chega de enrolar, vou apresentar a nossa convidada de hoje. Ó, bonita, simpática, educada, não queria falar de time, mas é vascaína também, Fernanda, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Que bom te receber aqui. Já puxou o Vasco, já deu outra tristeza. É, tipo, o clima deu uma pesada, né? Tava deu tipo uma pesada. Mó descontraído, falamos do Vasco, deu uma pesada, mas tudo bem? Tudo. Cara, tô feliz de te receber aqui. Antes da gente iniciar esse bate-papo, muito obrigada, tá? Por ter aceitado o convite. Obrigada a você. Ó, eu acompanho a Fernanda já no Insta, me influencia, às vezes me coloca pra achar lá um emoji, eu não acho, é a única vez que eu me chateio, então, mas sou tua fã e vou deixar você se apresentar. Não, esse aí do emoji, meu Deus do céu, acho que metade do meu Instagram, que era meu fã, hoje em dia me odeia por causa disso. Pararam, se surtaram. Gente, eu tive até que parar. Tava os outros brigando comigo por causa do emoji. Aí, os outros, eu respondi antes. Você falou que outra pessoa ganhou, eu respondi antes. Ah, perdi mó dinheiro mandando pix pra todo mundo. Falei, chega. Chega de negócio de emoji, que eu tô saindo no prejuízo. Aí os outros ainda ficam me mandando. E o emoji? Vai fazer quando e o emoji? Vai fazer quando? Faz mais, faz mais. Tipo assim, vocês tacaram um monte de hater por causa do emoji e agora estão pedindo mais emoji. É. E todo mundo cisma que tá no Malandrex, né? O Malandrex você bota só de distração. Mas e aí, Fernanda, você que é influenciadora, criadora de conteúdo, influencia de fato muitas pessoas, hoje você soma mais de 400 mil seguidores, é coisa pra caramba de pessoas que estão ali de forma fiel todos os dias, né, querendo de alguma forma participar da sua rotina, né? Então, conta um pouco pra gente, quem é a Fernanda Valença, de onde você é, fica à vontade. Cara, então, sou de Nilópolis, Baixada Fluminense, nasci em Nova Iguaçu, né, mas nascida e criada na Baixada. Há pouco tempo, eu tinha até me mudado pra Curicica, né, que meus pais tentaram sair da Baixada e ir pra Curicica, eles não se adaptaram, a gente voltou, mas aí eu já tava namorando, então já comecei a morar junto. Tenho quatro irmãos, Igor, Karen, Ian e Kathleen, tenho três sobrinhos, e desde o início, tipo assim, Mauro nem sonhava em ser famoso, eu já ficava fazendo vídeo, né, que eu sempre fui muito, sempre gostei muito de interagir, e antes meu Instagram era só pessoas de Nilópolis, da Baixada, meus amigos, então eu era muito mais, era muito mais livre, né? Gastava, tal. Era só meus amigos, só o pessoal da Baixada. Acabou que aí, com o tempo, fui ganhando seguidores. Eu tinha mais seguidores que o Mauro, tá? Antes dele ser famoso. Arrasou, arrasou. Já tinha o brilho. Já tinha o brilho, já tinha o carisma. Aí, foi assim, gravando o que eu comprava. Não tinha essa de recebidos, de nada, né? Gravando o que eu comprava, indicando. Até os outros, você me perguntar, eu gostava de falar. Sempre gostei muito loucamente dos meus bichos, né? Então, sempre foi uma coisa que eu sempre postei. E quem não gostava de bicho passou a gostar. Quem não tinha nenhum passou a ter. E sempre foi muito meu ponto forte, né? Eu gosto muito de mostrar o que eu amo, né? Lógico, tem coisas que eu não mostro tanto que eu amo, porque a gente tem que prezar o que a gente ama. Verdade. Mas eu gosto muito de mostrar minha vida, mostrar o que eu amo, que é muito bicho. Eu gosto de, tipo assim, passar um pouco desse amor pras pessoas, pra elas, né, prezarem também, família. Eu amo
postar sempre dos meus pais, dos meus sobrinhos, da minha família, né? Porque, tipo... Ó, sem querer te interromper, já interrompendo, aproveitar esse bate-papo. Eu me encantei com o seu sobrinho. Eu acho que é Nenel, não é? Eu não lembro o nome exato. Que criança linda é aquela? Ele é encantador, Cara, demais. Você viu como é que ele é blogueiro? Sim! Titi, ele falou lá agradecendo. Tia Nanda! Ele é meu único sobrinho que me chama de tia. Sério? Meus outros dois mais velhos é só Nanda. Né? Ele é o único que me chama de tia Nanda, né? Nenel é o amor da minha vida. Ele, cuidei dele, né? Numa época em que meu irmão e minha cunhada estavam trabalhando. Aí a gente, caraca, tinha que levar ele pra escola. A escola dele longe, botava ele na corcunda, ia. E, ai, tia Nanda, tô cansada. Eu botava ele na corcunda, às vezes meu braço já doendo, mas... Ele até... Nenel é uma inspiração também pra mim, né? Acabou que... Gente, Nenel é mais blogueiro que eu. Ele é blogueiro, ele é muito, né? Blogueiro. Cria conteúdo pra caraca. É fotogênico. E ele gosta. Tipo assim, eu dei um celular pra ele agora, eu né? Eu vi. E aí... Ele me mandou mensagem e falou, tia Nanda, queria muito um celular pra eu gravar meus conteúdos, pra eu gravar vídeo, porque eu tenho que ficar pegando o telefone do meu pai, e o meu pai quer usar, e ele não deixa, tá. Pensei, cara, ele merece, sabe? Ele merece. Aí eu, chegou no dia, eu peguei um celular quebrado que tinha lá do meu pai. Eu nem pensei na ideia de trollar o garoto, né? Mas o meu pai pensou na ideia de trollar ele, mas eu já sabia que ele ia... Você é super tranquilo, porque o Nenel é humildade pura. Ele é uma criança muito humilde, muito pé no chão. Tu dá uma bala pra ele, ele vai ficar feliz da vida com a bala que você deu pra ele. Aí eu peguei e dei o telefone quebrado e ele simplesmente ficou super feliz com o telefone. Sério? Tia, obrigado. Tá feliz, Nenel? Tô eu. Sério, Manuel? Tô. E já botou na capa. Ele, ué, cadê o carregador? Eu falei, não tem carregador. Teu avô te dá um. Ele, tá bom. E nem aí. Aí nisso eu já, né, no trâmite, meu pai, pega lá o outro telefone e tal. Aí, mas a reação de felicidade foi da mesma do telefone, mesma que era quebrado, tipo assim. E aí meu irmão também chorou, foi mó gratificante, né? Porque, tipo, agora, graças a Deus, eu tô podendo dar o melhor, assim, principalmente pros meus sobrinhos, sabe? Porque também eles são muito minha prioridade. Você é muito família, né? Esse primeiro contato nosso, eu já vi que você é família. Até pela forma que você mencionou seus bichos, que são família também, cara. Pra mim, é muito. É, meus bichos, minha família, o amor, é tudo igual. Tipo, pô, quer ver eu ficar aborrecida? Tem gente que vai pra internet falar besteira de que, tipo, ah, não é filho, não compara com filho. Pô, pelo amor de Deus, meu Apolo é meu filho, sim. Mas minha mãe, eu tenho um Brad, né? Que depois que o meu cachorro Braddock morreu, eu nunca mais queria cachorro. Aí o Brad apareceu na minha vida. Aí, nisso que eu fui morar com o Mauro, a gente morava num apartamento minúsculo. E o Brad, um boi, né? E aí, sendo que eu já morava com o Brad, com meus pais, né? Na época que eu morava com meus pais. E aí, eu levar o Brad embora, depois que meu pai e minha mãe grudou, não queria pegaram deixar levar. Amor que não queria. Não queria. Aí, tu tem TDAH? Igual... É porque eu tô te perguntando, porque eu tenho. Começa a falar assim, daqui a pouco eu esqueci. Tu deve entender sobre o Brad e tal, que são uma família, né? Que tipo, é como se fosse família. Isso, igualzinho. Daqui a pouco você que vai me lembrar do que eu tô Deus falando. Meu Deus do céu. Aí eu mandei isso pra minha mãe, né? Eu falei, cara, não é possível. Eu falei, mãe, tu concorda com isso? Tipo, tu acha que o Brad não é teu filho? E tal. Minha mãe, eu duvido se deixar o Brad é mais meu filho do que vocês, não sei o quê, né? E eu nem ligo, tipo, pô, é uma companhia que eles têm, sabe? Hoje em dia eu não tô mais em casa e... É bom, né, cara? E essa saída, assim, da casa dos teus pais pra casar, namorar, doeu no início? Foi assim, acho algo... Acho que no início não. Dói mais agora, que já tem muito tempo, sabe? Que passa assim, né? E também, tipo, é uma distância, né? Eles são de Nilópolis e agora eu tô... Baixada. É, eu tô por essas partes daqui. E... É chato que, tipo, não posso, tipo, ah, não tenho nada pra fazer, vou lá perturbar meu pai e minha mãe. Tipo, não, é uma hora daqui até lá. É uma distânciazinha, né? Eles me ligam, 24 horas por dia eu ligo pra eles, tal. É, quando eu vou pra lá, que eu vou embora, nossa, meu pai e minha mãe ficam tristes. Ficam, ai, dorme aí, não sei o quê. Ah, até o Brad. Até o Brad fica triste. Deve sentir mó falta, né? Ah, é bacana esse contato com a família. E é muito bacana ver que, tipo... Eu até respeito... Eu, quando eu saí da casa... Minha mãe é meu pai e minha mãe. Não tenho pai, mas a minha mãe... Eu
quando eu saí, eu sofri mais no início, assim. Hoje eu acabo que eu tô mais adaptada. E eu sou muito apegada às minhas irmãs. Eu tenho uma irmã de 21 e tenho uma irmãzinha de 8 anos. Então, assim, são meus amores, assim. Ai, eu tenho uma irmã de 8 anos. Tenho uma irmãzinha de 8 anos que é vascaína igual a gente já. Sofre pelo Vasco. Tipo assim, criança, se tu falar assim, ó, vou te dar R$1.000 se você falar que é Flamengo algum dia. Ela fala, pode ficar com seus R$1.000 que eu sou Vasco. Mentira. Ela já é... Meu sobrinho aceita. Meu sobrinho... o Guilherme, ele... Ele aceita. Ele aceita até R$2 pra vir. É, a minha sobrinha Alana também. A Alana já aceitou também. Cara, ele é muito terrível. O Guilherme, no caso, né? Ele é meu sobrinho do meio. Uhum. E aí tem o Caio, que é o mais velho. O Guilherme, eu fiz ele ser vascaíno. Eu e meu pai. E o Caio é flamenguista. Meu Deus. Olha, eu tenho uma pena do Guilherme. É que uma... o Caio gasta, o bichinho. Aí, às vezes, do nada, ele tá com uma... Do nada. O Caio, não sei quem falar, vou te dar não sei quanto pra tu virar flamenguista. Lembra daí? Não sei o que. Aceita um dia flamenguista. Um dia tá com a blusa do Vasco de novo. Cara, coitado, mas eu falo, poxa, tadinha. A Annalice, ela se bobear, minha irmãzinha é mais vascaína do que eu. Mas, cara, muito bacana ver que você tem esse amor, assim, pela família, que você é, de fato, aquilo que você demonstra ser. Eu tô falando aquilo que você demonstra ser, tipo, nesse vídeo do Nenel, né? Vamos falar assim, Nenel. Eu vi lá e vi que, de fato, tipo, eu gosto de coisas reais, Fernanda. Eu também. Você é criadora de conteúdo... Eu não sou, não. Eu sou anônima, mas você é criadora de conteúdo. Tá na internet todo dia. Tem que lidar com as pessoas, com todo tipo de pessoas todos os dias. E mais do que eu, você deve saber que existe muita gente que é fake, né? A pessoa tá lá, né? Pessoas que... E é o que eu tô falando. Gente, hoje é meu primeiro contato com a Fernanda. Não nos conhecíamos. Você podia muito bem... Gente, não precisava estar esse clima, assim... Parece que eu tô com uma amiga tomando café na sala de casa. E é bacana ver que tem pessoas que, de fato, mostram vida real. Como você falou, você gosta de mostrar vida real. Eu também tenho esse contato, né? Tipo, eu tenho isso com o meu Instagram, com as coisas que eu posto. Por conta disso aí mesmo que você falou, né? Eu já vi muita gente que posta uma coisa que é outra... E, tipo assim, gente, até sem ser blogueiro, sabe? Às vezes pessoas próximas que a gente conhece, que a gente vê que às vezes quer mostrar uma realidade que não é, quer mostrar ter uma classe que não tem. Tipo assim, não tem como, de verdade. Eu tenho meus princípios, tenho minha família, meu pai e minha mãe sempre me deram educação. Minha família toda animada, toda bagunceira, da pá virada, briga, se ama, briga, se ama. Grupo da família, toda hora um sai, toda hora um entra. Então, tipo assim, é minha essência. Eu acho que nunca teria como eu botar a cara no Instagram e meter uma classe, tipo... Algo que eu não sou, sabe? Até porque se fosse assim, eu nem ia botar a cara no Instagram. Ô, Fernanda, a tua família torce pra beija-flor? Porque se for, tem chance da gente Lógico. Ser parente. Então tem chance da gente ser parente. Lá em casa, o gente, é beija-flor assim. De Nilópolis. Beija-flor, esse ano, se tirarem o título da beija-flor, vou fazer manifestação na rua. Esse ano tem que ser da beija-flor. Não, tô perguntando o que você falou lá do grupo da família, não sei o quê. Lá minha família, tipo assim, almoço de família. Apesar da família ser pequena, almoço de família. Tá todo mundo conversando, começa pela minha irmã. Os vizinhos devem achar que é briga. Então, começa a conversa assim, almoço de família, o povo deve achar, caraca, eles estão se matando lá dentro e não estão se matando. Assim mesmo, lá em casa gritando com o cachorro, minha irmã gritando com meus sobrinhos, que minha irmã Kathleen é muito escandalosa. A gente morava, era tipo assim, eu morava atrás e ela morava na frente com meus sobrinhos. Gente, meu Deus do céu, eu escutava 24, tudo. Eu escutava tudo. A irmã ouvindo isso, tudo. Eu sou uma piada pra você, mas Fernanda. Ela sabe, cara, tudo. Entre tu, comparando personalidade assim, você é pessoa que se tiver que explodir, explode, ou você consegue... Olha, eu vou te falar... No sorriso, levando sorriso. Não, eu já fui uma pessoa muito explosiva, graças a Deus. Eu tenho 2 anos que eu faço terapia e me ajudou muito, papo reto. Hoje em dia eu consigo ver as coisas com mais clareza. Cara, eu acho que hoje em dia a pessoa pode me insultar de qualquer forma na minha cara, que é o que a minha psicóloga fala pra mim. Tu é? Tu é isso que a pessoa tá falando? Não, então tu vai se importar. Por quê? Entendeu? Hoje em dia eu não me importo mais. Sempre já fui muito explosiva, discutia com os meus irmãos, com o pai, com a mãe. Quando não batia o pensamento, né? Porque todo mundo ali tem um gênio um pouco igual. Hoje em dia eu sou a que mais leva de boa. Tipo, ah, falou. Ah, eu, ai, tá bom, é isso. E é sobre isso, beleza, sobre, eu sou isso. É aquele meme assim, eu sou um cabrito, uma ovelha, sei lá, beleza, eu sou, então pode me chamar. Eu sou um cabrito. Cara, assim. Tipo, desde novinha, assim, criança, adolescente, você já
planejava, já tinha, tipo, pô, eu quero crescer na internet. Porque você cresce muito, cara. Se você abrir teu Insta agora e daqui a uma hora, você já te aumenta lá. É. Eu acho isso muito bacana. Eu digo que é um dom, cara. Lidar com o público é dom. Porque, pô, tem gente que não tem. Eu não sei se eu tenho, eu sou sincera. Ah, eu gostei. Sério? Não me ilude. Eu tô falando sério. Não me ilude. Tua voz é bonita, tu tem postura. Não, então assim... Tu tem, eu acho que tu tem o dom lá e tal, só que não é fácil lidar com a internet. Não. Você já deve ter, da mesma forma que tem um lado positivo, que tu recebe muito amor, também tem gente que não tem o que fazer da vida, né? Que sim, não vai gostar, não gostei do teu cabelo hoje, vai falar besteira. É, teve uma vez... teve uma vez que eu tinha matizado meu cabelo, aí ficou roxo. Aí a mulher... Não, quero contar da vez que eu comprei o Kenner. Conta. Eu comprei o Kenner! Aí eu só postei, tipo, gente, olha o que é que eu comprei, o que eu morro de rir. Mas eu falo de boa com o pessoal do meu Instagram, porque pra mim é meus amigos. E meus amigos eu trato exatamente como eu trato o pessoal, né, que interage comigo. Botei, gente, olha esse que é que eu comprei, maneiro e tal. Aí, geral, não gostei. Falei, gente, eu fui até ver meu vídeo de novo, porque eu acho que eu perguntei se alguém tinha gostado, só que eu só quis mostrar pra vocês que eu tinha comprado. Falei, que isso, cara? Eu gosto. Vocês ficam aí me xoxando, falando que é feio, não sei o que é. Pô, fiquei até oprimida no outro dia de usar o Kenner. Mas aí no outro dia eu usei e todo mundo elogiou, porque falou que no meu pé fica bonito. Meu pé é feio pra caraca. Se eu for, meu pé é feio, nem tudo, quase eu não gosto não, meu dedo, aqui. Meu dedinho, ele é meio Então, desde nova, assim, tu já tinha planos, assim, povo, internet ou aconteceu? Aconteceu. Olha, quando eu era criança, eu queria ser cantora. Tu canta bem? Tu tem voz boa também. Eu canto mal pra caraca. Ah, olha, não sei não. Eu só cantava, acho que era a música do... É Padre Marcelo Rossi, não sei, a minha avó. A minha avó, ela adorava que eu ficava cantando pra ela. Eu ficava cantando a música, acho que era do Padre Marcelo Rossi, não lembro. Aí... Eu era fã da Hannah Montana também, né? Eu amo que vai de um extremo ao outro, assim. Eu tô amando esse clima, assim, eu era, né? Muito fã da Hannah Montana. E aí, era meu sonho ser cantora igual a Hannah Montana, né? Ficar o cabelo louro, moreno, né? Fingir ser outra pessoa. E aí, era meu sonho ser cantora. E meu avô, ele é cantor. Agora ele aposentou, né? Que meu avô cantava dança de salão. Eu era criancinha, eu ia nas danças de salão, lá em Nilópolis, em tudo que era o lugar. Aí ele no final sempre deixava eu pegar o microfone e cantar, né? Mas eu sou inteligente, eu vou ser uma boa veterinária, tá? Porra, que agora eu trato do meu TDAH, é, eu tomo remédio. E de tudo, da ansiedade, esse negócio. Cara, tu é um meme vivo, cara. Muito bom, tu é um meme, assim. A sua assessora rindo, tu é um meme vivo. Aí, gente, eu queria ser médica, só que aí, tipo, não é fácil, né? Aí eu descobri que eu não tinha dinheiro e tal. Aí tudo bem, né? Que aí a gente acorda pra vida. Eu tinha sempre a Pitucha, que era a minha primeira cachorra. Sendo que a Pitucha era minha irmã, né? Eu não tinha muita obrigação com ela. Aí, o Braddock foi o primeiro que eu tive que cuidar real. Ali, eu descobri que realmente o que eu tinha que fazer era medicina veterinária. E depois que o Braddock morreu, eu tive mais certeza ainda que eu tinha que fazer medicina veterinária pra ninguém mais passar. Por isso que eu passei de perder um bichinho, né? Mas internet foi... Aconteceu assim. Foi, aconteceu. E... Encaixou, tipo, super encaixou, porque você se dá super bem. É, eu certo? Gosto. Mas algum momento assim você já pensou em desistir? Por ataque, crítico ou qualquer coisa, tipo, pô, não dá pra mim. Deixa eu pensar. Acho que não. Nunca vi aquela, você fala, pô, não quero mais saber. Ai, só às vezes que eu tô, tipo, assim, ai, tipo, ai, não queria postar nada hoje. É, tem essa questão, né, as pessoas... Às vezes eu tô meio... Sei lá, tem dia que a gente tá meio desanimado, né? Aí eu fico às vezes tipo, ah, não quero postar. Mas aí do nada me dá um pico de energia, começa a postar um monte de coisa. Pô, e tu, agora tu tá treinando lá, pô, eu queria um pouco da tua disposição pra voltar a treinar, cara. Eu não pisei na academia em dezembro. Se eu te der, não vou ter nenhuma, porque... tá porra, cara. Tá osso, mas ó, vai dar tudo certo. Né? Eu tô sentindo que eu tô crescendo. Não, você tá no caminho certo, sim. E tipo, você influencia pessoas lá e tal. E você, a questão... É, acho que a gente pode falar disso, que você não... Você abriu mão de operar, de fazer uma cirurgia. E no foco, pô, você conquistou a barriga das blogueiras. Aí você entra na faca, cara. Pô, vou te falar, eu tava...
Depois que a gente emagrece, a gente esquece um pouco, né? De quando a gente tava acima do peso e tal. Cara, eu tava muito frustrada, tava muito triste, eu chorava, porque eu queria fazer uma lipo, né? E eu realmente, quando eu era mais nova, meus pais falavam, emagrece logo, porque quando ficar mais velho, o metabolismo para de, né, funcionar. Mas eu não sabia que era... Eu tenho 22 anos ainda, acho que eu sou nova. Eu passei exatamente por isso, tipo, pô, tão cedo assim que diminui o metabolismo, né, pô? Cara, eu tava malhando e nada. Aí, graças a Deus, tipo, consegui focar, né, tipo, alimentação direitinho, fui no endócrino. Hoje em dia, tipo, me alimento muito bem, cortei açúcar bastante, não evito, tá, porque quando eu tô com vontade eu como mesmo, sabe, isso é uma das coisas mais importantes que minha nutricionista me fala, real. Que a gente precisa, pra gente viver, a gente precisa comer, né, e a gente não pode também evitar de comer o que a gente quer por restrição e tal, não, senão que a gente acaba não ficando aguenta, doente e também. Acaba não aderindo ao plano, sim, né. E eu teve uma época da minha vida que é bulimia? Eu acho que eu tava com bulimia, eu tinha 15, 14 anos, eu tava com 75 quilos. E eu era bem nova, né? Eu tava muito acima do peso, muito acima do peso. E eu fiquei louca pra emagrecer, né? Aí meu pai e minha mãe botou na academia junto com eles. Mano, eu ficava correndo uma hora direto na esteira. Perdi 20 quilos, fiquei com 54 quilos. Só tinha cabeça. Só que tudo que eu comia, eu batia neurose. Tudo Caraca. Que eu comia... Eu já ficava me olhando no espelho, me apertando. E, ai, meu Deus. Aqui, minha barriga já tá inchada. Ai, não sei o quê. Dava a hora do intervalo na minha escola. Meus amigos comendo uma pizza, salgadinho. E eu olhava assim, eu... Sofrendo, sofrendo. E eu comprava uma barrinha de cereal, um Guaravita. Tipo, meu Deus. E aí, chegava em casa e também não comia. Era osso. Aí, hoje em dia, graças a Deus, eu emagreci. Essa é a diferença, né? Quando a gente emagrece com a ajuda de profissional. Real. Né? Hoje em dia eu emagreci, não tenho mais preocupação quando eu tô com 58, do nada eu tô com 60, porque eu sei que hoje em dia também é... Retenção. Eu tinha essa neura. Massa muscular, Aí hoje em dia é fé. Não, você tá... Gente, ela tá lipada, ela é perfeita, essa mulher, vocês não tão entendendo isso que eu tô vendo pessoalmente. Tá, então assim, e foi com muito fruto de dedicação, esforço, conforme você tá falando, e cara, é muito bacana, porque assim, hoje uma lipo não tá no alcance de todas as pessoas, e tipo, você inspira muita gente, então olharem pra... Eu me inspiro em você, eu olhar pra você, já que eu me inspiro em você, e saber que eu posso também, é muito bom, né? Você deve ter esse sentimento de, tipo, eu consegui, eu vou ajudar a pessoa. Isso, é o que eu mais fico feliz, né? Hoje em dia, tipo, quando eu comecei a postar coisas na internet, eu não tinha muita noção, né? De como a gente influencia. Hoje em dia também, eu vivendo no meio de pessoas que são influencers e tal, eu vejo como a gente influencia criança, como a gente influencia pessoas da nossa idade, como a gente influencia adulto. Tem um monte de gente, um monte de senhora que me segue. No outro dia, a criança me encontrou na rua e falou, minha avó é tua fã. Entendeu? Então, tipo assim, é um monte de gente que a gente influencia. Então, tudo que eu puder estar ali pra influenciar de bom, tipo, ter uma alimentação maneira, se cuidar. Porque hoje em dia, cara, quando a gente começa a se cuidar, a gente não quer mais parar. De verdade. A gente não quer mais parar. Pô, eu engordei pra caraca também num tratamento hormonal que eu fiz, isso em 2019. Tipo, eu vesti 42, hoje eu vesti 36 e tal. Só que quando eu emagreci, voltei pro meu 38, 36, voltei pro meu manequim. Eu lembro que se o peso... Eu tenho uma balança lá no meu banheiro. Se aumentasse um quilo de um dia pro outro, eu ficava desesperada. Queria fazer nem jejum comia. Intermitente. É, eu também. 24 horas, eu assim, também. Pra compensar esse um quilo. Eu era assim também. E isso é um problema mesmo, né? Psicológico, a gente acaba desenvolvendo. E a gente acha que deixando de comer vai emagrecer, sendo que não. Hoje em dia eu como um prato enorme, cheio de coisa saudável, com arroz, feijão direitinho. E tá ótimo, tô trocando gordura por massa muscular, porque também não adianta, né? Só perder. Tem que trocar aí as coisas e... Tá dando certo, tá, muito certo. A Graciane Barbosa, né? E vambora, pô. Pô, a Graciane, eu não conseguiria aderir ao plano dela, irmão, pô. Tanto de ovo que ela come. Caraca, eu lembro que eu era da igreja, eu fiz um jejum uma vez de 21 dias de Daniel. Pior que eu só gosto de ovo mexido. Eu não consigo ficar com nenhum. Aí eu lembro lá, tudo bonitinho, legumes, só que o meu problema é, eu não tenho facilidade de comer legumes. Eu consigo fazer dieta direitinho. Arroz, feijão, frango, um alfacezinho, um tomatinho, como de boa. Agora...
abóbora, berinjela. Ai, eu amo. Couve-flor. Eu não como consigo. De tudo. Até coisa que, tipo assim, que eu não conheço, eu gosto de comer pra experimentar. Sério? Tu é zero fresca? Vamos de perguntas polêmicas. Você tem cara de Barbie, loura e tal, e tem gente que já olha assim, tipo, fresca, metida, não tem? Seja sincera, eu não sei, passa. Né? Todo mundo acha. A pessoa só te olha, tu nunca abriu a boca pra dar um bom dia pra pessoa, mas a pessoa já olha, metida é ela? Aí se ferra, porque eu já falo, oi, bom dia. Então, assim, é fresca pra comer? Não. Tipo, não, sou zero fresca. Desde pequenininha, minha avó me dava pé de galinha, me dava... Caraca, meu orgulho. Qual o nome daquele negócio que é de porco? Chouriço. Chouriço com pão de sal, muito gostoso. Nunca comi chouriço. É tipo como? É o quê? Cara, não sei te explicar. É a tripa do porco, eu acho. Ah, tá. É bom? É. Come também, tipo, tem parada de bucho, essas coisas já é demais. De rua o quê? Bucho, tipo de bucho. Bucho, assim, buchada de bode. Cara, o bucho eu acho difícil de engordar. De engordar, não. De engolir. Ele parece um chique. Próximo. Aí eu não sou de comer, não. Porque eu, desde pequenininho, eu tinha mordida cruzada. E tudo que eu comia era muito difícil de engolir. Aí tem coisas que acabou me desenvolvendo meio com trauma de mastigar, que demorava muito. Fica arrepiado. Então tá, não é fresca pra comida. Fernanda Valença prefere um lugar mais reservado e tal. Ou se tiver que parar no barzinho tomar uma cerveja com as amigas. Júlia, eu adoro. Gosta? E gosta, olha a cara que gosta. Mas... Gente, o barzinho, quanto mais porreca, melhor. Sério? Eu gosto, me sinto mais à vontade. Então, eu preciso aprender a beber cerveja. Eu não gosto de cerveja. Deus, é, minha irmã fala pra mim. Ela fala pra mim, esse negócio de beber... Minha irmã fala assim, esse negócio de beber quente é coisa de adolescente, que a gente ia pra chopada com garrafa de vodka, Bacardi na mão. Eu bebo vodka. Então, eu não... Eu bebo, se eu tiver que beber, bebo. Mas eu não sei beber cerveja. Minhas amigas falam, juro, o dia que você aprender que 3 horas da tarde, um calor do caramba, você aprendeu o que uma cerveja pode fazer no teu corpo. Foi assim que eu aprendi. Eu tava numa resenha nessa época, era Big Apple, né? Maçã verde, Apple, né? Pô, isso é que geral, vida, pô. Bebia isso. Aí, só que, cara, lá, tava lá na Baixada, lá em Nilópolis, na resenha com os meus amigos, lá no... Qual o nome? É Laje que fala, não? É terraço da minha amiga... Pegando fogo. Eu tô assessorando. Muito bom. Não, eu saí... Mas tu bebe bem? Tipo assim, Fernanda, vamos beber, vamos ver. Vamos ver se a gente bebe. Vamos competir, vamos beber aqui pra comemorar que o Vasco subiu. O Vasco não desceu. Hoje em dia, eu só bebo bem uma vez no final de semana. Porque antigamente eu bebia... Gente, era muito, tá? Bem sempre, né? Não era bem só uma vez. Eu bebo bem uma vez a cada 15 dias. Tipo assim, casar e tá calor. Cervejinha. Aí do nada, quando eu via, já tava com um casco lá inteiro. E aí, só que depois que eu comecei a me alimentar bem, não posso mais não. Já dá um... Mas se a gente tirar um dia assim no mês, vamos comemorar lá que o Vasco... Tu bebe até outro dia. Tu garante assim, tu sustenta, vambora. Vou pra praia, faço tudo. Caraca, esse... Eu acho e que bebendo cerveja ainda. E bebendo cerveja. Esse ano, já tomou um porre assim, que marcou assim, que você fez vergonha assim? E tipo assim... Não, vergonha eu não faço não. Eu não faço vergonha. Chora, não. Canta, dança, não, manda cantar mensagem. Cantar e dançar, eu amo, né? Não, dançar não, mentira. Eu nem gosto de dançar, eu suo. Agora que eu lembrei, eu só dançava quando era mais nova. Cantar eu adoro, tipo, pagode, eu dou minha alma pra cantar, pagode. Agora, tipo, eu bebo, cara, meus amigos ficam indignados comigo. Porque tu garante muito bebendo. Eu não fico embriagada, todos os meus amigos ficam embriagados. Alegria. Racham a cara, ficam... Rachar a cara, eu não sei se eu racho não, esse ano eu fui pro show do Maneirinho, irmão. Eu bebi tanto, na volta eu voltei de Uber moto, eu dormi no Uber moto. Gente, que perigo. O menino da moda pra mim, lá na linha amarela, ele disse assim pra mim, colega, vamos conversando até chegar na tua casa. Meu Deus. Eu comecei a beber tipo 8 horas da noite, em Botafogo, fui pro show que eu não queria ir, parei de beber 6 horas da manhã. Mas tipo, eu só bebo... Ah, não, foi cedo até. Mas foi tava bebendo o quê? Espumante, champanhe. Aí eu comecei, exatamente, bebendo geladinho e tal. Cheguei no show do Maneirinho, já não lembrava de muita coisa. Comecei na vodka. Não misturei. Pode. Isso foi, que não esse pode. Esse é o macete, não pode isso misturar. Não pode. Então, eu aprendi assim, né, também, que não pode fazer as coisas. Porque quando eu era mais nova e saía com os meus amigos, era, graças a Deus, né, sempre foi resenhas em casa... De amigos que estavam pais presentes, então a minha mãe me deixava lá na porta, aquilo, tal. Então lá a gente já bebia, né, que a gente começa a beber, a gente não tem noção. Já bebia e ficava doidão. Alegrão, todo mundo curtindo. É,
jovem, achando o máximo. A graça era essa. Só que aí, conforme o tempo, tipo, que a gente vai crescendo, a gente vê que isso é sem sentido, né? Aí eu passei a parar de beber vodka, até porque também chegou um momento que eu até, tipo assim, ah, não tem cerveja? Tem vodka, vou beber vodka. Hoje em dia, não tem cerveja? E tem vodka, tá bom, não vou beber nada. Não bebo. Não bebo vodka, não bebo gin. Bebo uísque. Uísque eu bebo, eu gosto. Uísquezinho. Mas o uísque eu gosto de beber ele cowboy. Porque eu tenho noção que ele é forte. Eu acho que tudo que a gente bota energético fica disfarçado pra pessoa ficar doidona. Real, real. Então, eu não bebo. Eu gosto de beber de boa, consciente. Quando eu tô, sei lá, às vezes eu tô sentindo já que eu tô um pouco embriagada, já paro. E eu sou muito responsável, muito chata. Isso é bom, cara. Não gosto de andar com os outros que dirigem, bebe. Fico toda hora puxando, perturbando meus amigos quando eu vejo que eles estão um pouco embriagados assim. Isso é bom, cara. É bom. A tua vida vale muito, irmão. Mas eles ficam puto comigo. Não, então, tua vida vale. Eu tô falando isso assim, sabe? Eu, depois que eu começo a beber, você fala assim, pô, vamos pro iate agora em alto mar, todo mundo pular no mar, não sei nem nadar. Eu, se eu tiver louco, olha o pulo. Eu ia ser a primeira a te arrasar. Ai, Fernanda. Essa é a primeira a falar, você é maluca? Vou te falar, a minha mãe é capricorniana, eu tenho uma amiga que é capricorniana e é uma personalidadezinha. Difícil, tá? Não sou hater, não. Não, um poucozinho difícilzinho, assim. E aí você tá falando disso, né? Quando você decide assim, você pode estar bebendo e tal, mas você não muda o que você quer, você tá lá com a tua postura, não, o que você quer e tal. Mas e o lado sentimental? É sensível ou é frio? Eu acho que capricorniano é um bicho frio. Não. Um bicho não, com carinho. Não, tá? Não, eu sou muito sentimental. Você é sensível, assim, tipo. Sofreu por namoradinho na adolescência. Nossa, sofri, acho que com, né, 11 gente, anos eu não... sofri por causa de uma cartinha, cara. Ai, gente, eu sofri. Quem fala mal de geminiano, que geminiano é frio. Primeiro, que meu primeiro amor foi o Justin Bieber, né? Eu já sofria dele com a Selena Gomez. Outro país. Aí, mas eu sofria, mas quando era criança mesmo. Mas tem um lado mais sensível hoje, assim, ou você é um lado frio de, tipo assim, se você vê uma crítica na rede social, você fica mal o dia inteiro com aquilo ali, ou tipo... Não fico mal. Hoje em dia eu vou te falar a real, eu nem abro mais esses negócios. Tipo, às vezes eu acho até engraçado, eu fico tipo, caraca, que sem noção, nem me conhece. Você olha pra vida da pessoa, tipo assim, pô. É, tipo assim, eu acho muito sem lógica, né? Engraçado, sei lá, os outros querer me criticar e nem me conhece. Não conhece, né? Tá falando e tipo, pode falar. Não, eu tava pensando também. Eu tava pensando nisso, tipo, é muito engraçado, porque... É estranho, cara. Tipo, não tem como eu também pegar e criticar alguém que eu não conheço. Não tô falando que só, os outros só não podem me criticar, não. Tô falando que é sem lógica, a gente é, no geral, sabe? Às vezes tem uma ideia errada da pessoa e você troca meia dúzia de palavras e vê que a pessoa não é aquilo, né? São pérolas da internet de que, tipo, tu pode estar lá bem, tem gente que tem poder. Eu digo que, pô, gente que tem energia ruim, cara, é pior do que macumba. A pessoa tem energia ruim, você tá bem do meu lado aqui. Aí eu começo a falar, tô com dor de ouvido, dor de dente, dor de cabeça, dor nas costas, dor... Tu começa a se sentir mal também, pô. Tem gente que, tu concorda que tem gente que tem tanta inveja assim, e tem gente que tem inveja declarada, tipo, pô, tem inveja de você, e tem gente que tem a inveja inconsciente. Tudo que tu tem, a pessoa, pô, eu quero ter também. Uhum. Pô, quero... Tipo assim, nada demais, cara. Você acabou de comprar uma caneca de 15 reais. Uhum. E, caraca, eu quero uma caneca dessa também. Tu concorda que tem gente que é assim? Tem. Mas vou te falar, eu, tipo assim, hoje em dia... Quantas pessoas que eu... Não sei também se é ou não é, né? Mas as pessoas que me seguem, elas querem muito ter as coisas que eu tenho. É até um dos motivos que eu procuro sempre postar coisas mais... Como que se fala? Econômica, não. Coisas que... Mais acessíveis? Isso. Eu procuro sempre estar postando coisas mais acessíveis, sabe? Porque como a gente influencia no nosso jeito e tal, as pessoas também se inspiram, querem essa blusa aqui. Pode comprar na C&A, em qualquer lugar, né? Amo, cara. Blogueira acessível, cara. Aí, tipo assim, aí os outros... Ah, Nanda, onde tu comprou essa blusa? C&A, não sei o quê. Eu gosto de estar sempre, tipo... Né? E eu sei que eles querem... O que eu tô ali no corpo, entendeu? Às vezes não há, tipo assim, eu e acho tem que gente que nem é por mal, não é porque por se inspira mal, exatamente, mesmo. Se inspira, entendeu? Tipo, tem pessoas que tem pessoas que a gente sente, sabe? Não adianta, tem pessoas que a gente sente, que a gente vê, até porque real. Só por mais que seja uma tela de um telefone, quando
tem alguma coisa errada ali, a gente bate o olho. Bate energia. E já sente. Costa, é real. Já sente. Mas tem pessoas ali que eu vejo que, tipo, pô, que gosta, que quer tá ali se vestindo um pouco igual a mim, que tá gostando da minha roupa, do meu cabelo. Cara, milhões dos meus seguidores furaram a boca. Cai de mim, que eu dei um piso na boca. Então, eu acho bonito, mas sou medrosa, eu furei isso aqui, quase desmaiei, mas eu acho tinha bonito. Eu tirei porque eu tinha um aqui, um aqui, um aqui, um aqui. Eu, não, cheguei, tá igual a uma árvore de Natal. Minha irmã só não tem na boca, eu acho, mas ela botou aqui, eu acho, agora. Igual uma árvore de Natal. Aí, agora eu tô sem, né, porque meus cachorros fizeram favor de arrancar o meu só quem peso. Tem, entende. Eu nem sei como é que eles fizeram isso, cara. Meu Deus, só sei que eu só senti. Aí, tipo assim, o que eu procuro tá influenciando é sempre, né, em se cuidar e tal. Aí também, eles querem fazer piercing, essas coisas, não tem o que fazer. Ei, mas é bom que, de fato, tem pessoas que, de fato, querem fazer porque se inspiram, porque gostam. Eu acho muito massa a ideia de mulher influenciar a mulher, cara. Uhum. De, tipo, pô, bonita pra caraca, esse negócio. Criam, às vezes, uma rivalidade. Que não existe, que não existe. Tipo assim, a fulana é mais bonita. Quer ver, o fulano terminou com a ciclana, e o que você acha da atual... com a ex, cria uma rivalidade que não... eu sou ciumenta pra caraca, tu é ciumenta? É bom que não, a gente entra. Acho que eu já fui já. Eu sou uma pessoa ciumenta, hoje em dia eu não sou, tá? Então não. Assim, eu sou ciumenta, mas eu sou totalmente, eu digo que sou ciumenta no quesito, tô namorando a pessoa, pô, esquece ex na vida da pessoa, se não tiver uma relação muito boa, não tem por que ter, uhum. Você tá entendendo? Eu sou ciumenta, mas agora, o fulano separou, vamos pegar um fulano público, separou, o que você acha da atual? Quem é melhor, a atual ou a ex? Sabe, e principalmente sendo duas pessoas públicas, num exemplo de pessoas públicas, cria uma rivalidade desnecessária. As pessoas já fazem de propósito. Os teus fãs vêm me atacar, os meus fãs vão te atacar, e aí cria. E, cara, eu acho muito massa, tirando esse exemplo de relacionamento, de ex, você é blogueira, a fulana é blogueira também, de uma comentar no status da outra, cara, que linda, maravilhosa e não sei o que, eu acho isso massa demais, né, criam, o mundo já tá tão pesado, sendo que você pode influenciar a pessoa e se ver, tem espaço pra todo mundo. Sim, exatamente, né? É a mesma coisa que eu penso. Que não tem por que ficar nessa de querer um ser melhor do que o outro. Gente, a internet é gigante. É melhor todo mundo se ajudar, viver em paz. Exatamente, porque o teu conteúdo vai somar mais na vida de alguém do que o conteúdo da fulana e vice-versa. Às vezes juntando meu conteúdo com o conteúdo da outra menina, a gente vai gerar um conteúdo muito maior, é muito mais legal e... Não, eu gosto muito da Bia, não sei se você conhece a Bia, a Thalita, a Isadora, Thalita Massotto. Ela é figuraça também, uma loira. Eu acho que tu conhece, sim. Faz vídeo engraçado? Faz vídeo engraçado. Que é amiga da Bia Vasconcelos. Sim, que é dona da cara, loja. Ela é muito engraçada, meu Deus. Eu tava vendo os vídeos dela esses dias no Instagram, só que eu não tenho. Não, eu sigo ela, assim, há um tempão também. E, cara, o massa que uma ajudou a outra, uma ajuda a outra na divulgação, sim, da outra. Eu acho isso muito importante. Eu acho muito bonito também. Muito, cara. Eu tava vendo isso esses dias, cara. Que, tipo assim, ela ralou, e ela rala, ela tá ali com as amigas dela junto com ela ali ralando, tal, tal, tal. E aí eu vi que ela chegou em casa, tipo, sem fazer nada, pegou. Tinha uma amiga dela e tava lá as duas gravando conteúdo, mano. Tipo assim, é maneiro que uma levantou a outra real. Real, e eu gosto disso, eu gosto dessa tua visão e dá pra ver que você tem de fato essa essência, essa energia de que, de fato, você quer o bem das pessoas, irmão. Dá pra todo mundo, vamos crescer todo mundo junto. Aí acabou que eu fiz um monte de amizade, assim, né? Até com a Bia. A Bia a gente não se conheceu ainda, mas a gente sempre tá se falando. Tá lá interagindo. A internet tem um lado, gente, bom também, né? Proporciona coisas, sim, amizades. Eu conheci bastante pessoas através da internet também, que, tipo, se não fosse a internet, eu não teria outra oportunidade de conhecer. E é muito bacana. E é bom ver pessoas que têm a mesma visão que você, visão de crescimento. Você com certeza tem teus planos, tuas visões de crescimento. Você tá do lado de uma pessoa que tem a mesma visão que você, isso é muito bom. Uhum. Né? Isso é muito importante. E, Fernanda, nas redes sociais, assim, Fernanda Valença, os teus seguidores, se pudesse hoje dar uma palavra de incentivo, assim, pros teus seguidores, assim, pra continuarem lá te seguindo, tipo, pô, continue me seguindo por isso aqui. Ah, pra eles continuarem me seguindo? É, um exemplo, assim, se você pudesse, não, ó, eu sou isso aqui, vocês, pô, por que eu devo continuar te seguindo? Sei lá, porque eu gosto de você. Não, eu gosto de todo mundo. Tipo assim, eu sei que eu não tenho contato físico. Às vezes, muitas vezes eu tenho, né? A gente acaba que encontra, a gente tem na oportunidade. Rua, abraça, e eu gosto de abraçar, né? Todo mundo. É muito bom, é. Por mais que não tenha contato físico, né? Que muitas vezes a gente dá sorte de se encontrar, porque eu também adoro encontrar
as pessoas que gostam de mim. Mas eu, tipo, vou estar sempre ali, né, por eles. Sou uma que, pessoa... pra mim, eles são meus amigos, é entendeu? Isso aí, sou uma pessoa de verdade. Me sinto, sou uma pessoa de verdade. É o que eu sempre falo, né? Tipo, quando eu sou sempre... Mano, eu tento responder o máximo que eu consigo ali, eu fico trocando uma ideia, viajando. Aí, meus seguidores, cara, que isso? Eu me sinto já até tua amiga íntima, não sei o quê. E a gente conversa, me dá dica de coisa, Nanda. Não faz desse jeito, faz desse jeito. Me indicaria pro meu gato, me faz um monte de coisa. Tipo assim, é uma amizade, entendeu? Então, tipo assim, eu vou ser sempre fiel. Eu sou uma amiga fiel, não adianta. Isso daí é a minha qualidade que eu bato no peito e falo. Eu sou uma pessoa muito leal, muito fiel. Então, tipo assim, enquanto eu estiver ali... Se eu fizer alguma coisa de errado, eles falam, oh, não, tá errado, não sei o que, eu vou escutar também, né? Porque, isso. Igual eu falo pra eles, por lealdade. Por lealdade, eu tatuei, acho que é a tatuagem minha que mais, eu tatuei na coxa, lealdade. Porque, cara, hoje, eu sou de poucos amigos, eu não tenho tanta facilidade de ter relações e tal. Tu é uma pessoa, assim, que tem bastante amigos, ou tem os teus de fé, assim, os teus mais reservados, mas você, vi que você preza muito por lealdade, mas você teria facilidade de perdoar uma traição, uma deslealdade de um amigo? Não sei, pera. Ai, gente, sei lá, é pesado. É muito sério, né? Mas o que seria traição? De vamos lá, vamos tirar o termo traição, vamos usar o termo deslealdade. Vamos... Se ele falasse mal de mim? Se desleal a você, se me confidenciar algo aqui importante da tua vida e amanhã eu tô numa outra roda que vai me beneficiar mais e eu te venda. Se eu desculpava? É, você conseguiria, você teria sangue frio pra pôr no teu convívio novamente? Não. Eu ia tratar bem, normal, mas não ia mais andar comigo. É. Porque já aconteceu comigo, de gente, tipo, vacilar comigo. E meus amigos, eles ficam indignados, como eu acho assim, fala, cara, como que tu consegue fazer isso? Eu nunca mais olharia na casa dessa pessoa, não. Eu falo, gente... Maturidade, né? Você atingiu um grau de maturidade. Ah, já passou, vou ficar remoendo, tipo, eu vejo a pessoa, oi, tudo bem, conversa, né? Mas não é meu amigo, não para comigo, não vou falar tipo, nada da minha vida. Tipo, tu sabe que fala mal de você, que tem, e tu consegue ir lá de boa, mostrar teu brilho sem... Pô, eu não consigo, cara, meu rosto entrega, acho que se eu chego... Eu mudo, eu não vai, consigo... Vai continuar falando mal, não tô nem aí, porque... Né? Vai falar mal se voando, porque eu ainda trato bem. Tá brigando sozinho, filha, a rivalidade é sua sozinha, né? Eu vou te falar, graças a Deus, hoje em dia eu nem brigo com ninguém, ninguém briga comigo lá, eu acho, né? A não ser que alguém brigue comigo aí sozinho. Tem gente que tem briga assim, mas não briga sozinha. Mas era mais quando eu era mais nova, tinha esses negócios lá em Nilópolis, a gente brigava tudo. Tu foi uma adolescente apocalíptica assim? E fui. Sério, Fernanda? Foi, por isso que hoje em dia eu sou tranquila também. Já foi apocalíptica assim? É, né? Estudava, o último ano, na verdade, foi apocalíptico. Negócio de formatura, calango... Negócio lá, mas. Nossa, muito eu fui maneiro. Gato mole demais, eu fui gato Oi. Mole demais. A minha irmã é mais nova que eu, né, Ana Luísa. Eu lembro, a gente tava no ônibus uma vez e eu sempre fui muito assim. Primeiro, depois eu entrei pra igreja assim com 12 anos e tal, mas no geral eu sempre fui muito mole pra tudo assim. Eu tenho pavor de apanhar, eu tenho pavor de entrar. Sabe, de Deus me livre, pessoal, pra arrumar briga comigo à toa. Nunca brigo, nunca quero parada com a tua irmã, não? Ela nem sempre me bateu, ela quebrou meu dente com o patinete. Ela puxou a cadeira pra eu cair no aniversário de 15 anos na frente de todo mundo. E tu tem medo de apanhar? Eu tenho favor de apanhar, eu chorava pra minha mãe. Pô, Ana Luísa é o amor da minha vida, cara. Minha melhor amiga, ela sabe de tudo. Se eu matar alguém, ela é a primeira pessoa que eu ligo pra contar. Mas ela foi do caramba comigo, cara. Ela é mais nova? Ela é mais nova, eu tenho 23, ela tem 21. É igual eu também sempre bati mais na minha irmã mais velha. Pô, cara, não é possível. Aí, eu vou te contar a história do ônibus. Eu saindo da igreja, levei ela pra uma janta comigo, eu pregando... Firme na igreja mesmo, sabe? Assim, saí da igreja, pegamos o ônibus. O ônibus lotado. Cara, o ônibus lotado, um encosta no outro, é normal. E, cara, o meu braço encostou na moça. Eu acho que a moça tava meio aborrecida já com o dia dela. Ela virou pra mim e falou assim, vai ficar me encostando? Pelo amor de Deus, sei o que. Aí a minha irmã, fala alguma coisa, se defende, Ana Luísa. Fala alguma coisa, se defende. Aí eu, pô, desculpas. Eu pedi desculpas, Ana Luísa. É isso que você vai falar? Aí ela já começou a bufar, assim. E, tipo, eu devia ter uns 15 e ela uns 13 anos. Tipo, a diferença assim. Aí daqui a pouco a mulher de novo. Vai continuar me encostando? Pô, ônibus lotado, todo mundo em pé. A minha irmã virou. Eu cresci no Cesarão, nasci no Cesarão. Então, tipo, foi daqui da Barra pro Cesarão. Foi esse percurso. Aí minha irmã virou pra ela e falou assim, você quer conforto?
Você pega um táxi, nem tinha Uber na época, mas você vê. Você quer conforto? Você pega um táxi, porque eu vou te encostando daqui até o Cesarão. Minha irmã não encostou o braço na mulher. Tipo assim, então minha irmã é apocalíptica nesse nível. Igual o segundo dela. Minha irmã é virgem, virginiana. Eu não entendo nada de virgem. Brabo assim, eu só entendo do meu, que gêmeos é o melhor. Não, virgem costuma ser brabo, não. Virgem. Capricórnio, eu não sou... Qual é o preconceito do Capricórnio? Fala agora. Eu namorei um menino muito, Tinha que ser. Não, pior que não. Pior que não, meu problema com Capricórnio é recente. É recente, assim. É mulher ou homem? É homem. Ah, se for homem não vale, tu sabe que não tem signo pra eles, né? E a minha mãe é capricorniana, minha mãe tem a personalidade difícil. O Lucas, a gente namorou assim, na adolescência, eu com 13, ele com 15, assim e tal. Hoje a gente é um dos melhores amigos um do outro. Que Lucas? O Lucas, o meu ex-namorado capricorniano. Ah, ele era bonzinho? É, só que ele é gay. Ele não liga, o clima disso aqui, acho que foi o bate-papo mais contraído que eu já tive até hoje. Então, fala então. Não. Apagou de novo. Apagou de na novo. Minha mente. Não, eu falei do teu signo. Não é isso. Ah, aí tu falou. Então, agora, ó. Vou te explicar por que você tem negócio com o Capricórnio. Por quê? Só porque tua mãe é apocalíptica. Não. Pior que não. Não, meu problema é o Capricórnio, é uma amiga. A minha mãe. E vou posso te contar que a minha mãe ela é geminiana, eu também tinha o maior preconceito com gêmeos. Maravilhoso. Gêmeos é o melhor, cara. Gêmeos é o melhor, não tem jeito. Gente, gêmeos é muito fofoqueiro. Cara, mas eu vou te falar, eu gravei com o DJ Felipe, e aí... Não é geminiano não, né? Não, e aí não. Oh, e aí é o seguinte, aí o assunto foi o seguinte, eu sou caladona, eu não sou de fofoca, mas eu tenho uma amiga que, pô, eu vim no Uber, pô, uma hora no telefone, a gente falando um monte de coisa, depois eu falei, caraca, será que esse motorista é conhecido? Será que esse homem pode ser da época que eu era da igreja? Depois de uma hora falando mal de todo o restante da humanidade, só que assim, não é falando mal, mas tipo, deixa eu ver assim, Eu nem gosto, eu tenho medo. Mas tu é pessoa pública, não. Eu tenho medo até no zap. Não, mas nada demais, deixa eu ver aqui, aí o DJ Felipe, o episódio que o DJ Felipe vai, ó, ele falando assim, não, tem coisa que a gente só conversa pra edificar mesmo e tal, mas não é fofoca da vida dos outros, é da nossa própria vida, tipo assim, caraca amiga, a minha amiga pra mim, pô, vou desistir do fulano, cara, não dá mais, cara, fulano é isso, então assim, são fofocas da nossa própria vida, mas o que falam de geminiana é que geminiana é um bicho assim, frio, que é desapegado, que cada dia, caraca, eu sou uma geminiana muito Nutella, porque eu sofro. Eu me apego a ficar. Eu acho. Cara, só que é aquilo. Não adianta, todo mundo é diferente no signo. O meu irmão, ele é geminiano. Ele é um doce. Minha mãe sempre foi seca. Sabe qual é o ascendente dela? Capricórnio. E eu sou Capricórnio com ascendente gêmeos. Ela é gêmeos com ascendente Capricórnio. Ah, não sei se ela puxou mais parte do Capricórnio, gente, não sei, mas é apocalíptico. E meu irmão, ele é um docinho de coco, ele é geminiano. Meu irmão me chama de amor, oi amor da minha vida, bom dia, amor do irmão, não sei o quê. Mas ele é fofoqueirinha aberta, sabe? Ele é fofoqueiro maneiro, engraçado. É engraçado o homem fofoqueiro, né? Porque todo homem é fofoqueiro, é mais fofoqueiro que a mulher. Todo homem é fofoqueiro, real. Ai, cara... Mas eu gosto do geminiano porque também, né? O teu amigo que ele é geminiano. A gente é... O que eu tenho muito do geminiano também é isso. A gente é muito conversativo, a gente gosta de, tipo assim, de gastar onda. A gente gosta de estar reunido com os amigos, a gente gosta de conversar, a gente gosta de... Sabe? A gente gosta de curtir, a gente é rueiro, a gente gosta de rua. Eu, pelo menos, adoro rua, gente. Se eu ficar muito tempo dentro de casa, eu fico triste. Sério? E eu preciso gosto de me isolar, me trancar no quarto. Eu, hein? Tem fim de semana que, tipo assim, pô, não tem compromisso, não tem evento, não tem nada. Se eu me trancar, pedir uma comidinha no iFood, me isolar, caraca, eu amo. Eu tenho um lado cego, assim, de geminiano, mas eu também tenho um lado emocionado. Fernanda, plano pra futuro, assim, olhando, assim, conhecendo um pouco mais de você, tua personalidade, uma capricorniana, sensível, mas que não liga muito pra crítica e tal. Tem vontade de ser mãe? Que você já é mãe do Malandrex, dos teus bichinhos. Tem vontade de ter um baby? Eu tenho vontade de ser mãe. Tem, é um plano pro futuro, assim? Uma baby plano, Nanda por aí? Tá aí pra Deus, quando quiser. Quando Deus quiser mandar. Joguei pro universo, tô esperando. Por mim. Só acontecer.
Mas aí, tipo assim, eu não vou fazer nada planejado, não. Não quero planejar, não. Vai ser no tempo de Deus. Tu quer a surpresa? É, surpresa. Eu quero surpresa pra mim também. Vai ser uma surpresa melhor. É melhor, tipo, aquela surpresa de que não tá esperando do que ficar, tipo... É, eu acho que o inesperado é bom, né? Deus surpreende a gente. Eu acho legal. Deus. Eu já sonhei. Sério? Aham. Uhum, menina ou menina? Eu sonhei que eu era mãe de uma menina. E você quer menina? Se você pudesse escolher, assim. Ah, eu posso escolher. Cara, eu vou te falar, eu sempre muito gostei de menino, acho que por conta dos meus sobrinhos, né? Eles são muito grudados comigo, homem. Mas, hoje, eu sinto que se eu tiver, vai ser uma menina. E também eu acho que ela vai ser pequena. Tipo assim, uma menina anda. Uma menina anda. Alegre, gosta de, vai gostar de bicho, vai querer ficar rolando na lama. É isso que eu ia falar. Tu vai ser zero fresco assim, se tiver deixar a menina brincar na areia da praia, vai. Não, na verdade, o que eu tava até falando com o Mauro ontem. Eu sou muito preocupada. Eu sou muito, tipo assim, eu tenho medo de perder as coisas que eu amo. Então eu tento, tipo assim, igual protetora. Muito protetora. Muito, muito, muito protetora e insegura. Se eu levar meus cachorros na rua pra passear, eu vou ficar o tempo todo, ai meu Deus, ai meu Deus, não sei o quê. O bom é que o adestrador deles que leva, pô, solta, os cachorros, vai pra praia, vai, mergulha. Gente, isso, eu nunca ia conseguir deixar eles na praia. Eu sou muito protetora. E o que eu falei com o Mauro ontem, que ele é muito corajoso. Ele, eu vou ser sempre a que vai segurar. O freio. O freio. E ele vai ser o que vai encorajar, sabe? Quando a gente vai ao freio, não, no caso. É, porque ontem eu cheguei em casa, o Malandrex, ele levou o Malandrex pra rua. Eu não acreditei que ele tinha levado o Malandrex pra rua, porque eu tenho muito medo dele fugir. É, e tipo assim, ele não teu vai filho, fugir. Teu filho é ótimo, ele cara. Não vai. Mas quando eu tava no shopping, né, ele só faz as coisas quando eu tô em casa. Eu tava no shopping, quando eu cheguei, cara, eu fiquei muito feliz quando eu vi, tipo, ele tava lá no matinho, todo rolando no mato, igual um cachorro. Aí tá, aí cheguei, aí ele falou, não, ele não tá querendo entrar. Agora ele só vai entrar contigo, só vai ficar contigo. Não deu outra, só ficou comigo, tava bolado com os meninos, ele é agarradão contigo, né? Agarradão comigo. Mas aí eu fiquei muito feliz, porque eu sou muito protetora e ele já é mais corajoso, ele... É um equilíbrio, né? É tipo, um equilíbrio. É um de, tipo assim, pô, vamos comprar um iate agora. Aí você vai falar assim, calma, vamos ver, vamos ver isso aqui, se não é arriscado demais. Você é o freio da relação. Eu sou o freio de tudo, na verdade, até da minha vida. Que tudo eu fico, eu sou muito receosa com tudo. Eu, comigo, tipo, ai meu Deus, eu não pego o bemoto porque eu tenho medo de morrer. Sério? Não pego. Eu também não, mas agora eu tô relaxada, não, né? Eu tenho medo. Esse ano, eu não, eu tenho medo de avião, não sei se é neurose, né? Mas eu acho que isso é preocupação normal. Tipo, tudo eu fico muito pensando, o que pode me machucar, o que não pode. Eu evito fazer muita coisa, né? Às vezes eu tô ali fazendo alguma coisa na cozinha, na pressa, eu paro um pouco pra raciocinar, eu penso, não posso fazer isso assim, senão eu vou arrancar meu braço. Caraca, maneiro. Tipo assim, você é um exemplo, assim, né? Tipo, jovens que te seguem tão bem, porque, tipo, de fato você se preocupa com a vida. Cara, isso é muito importante, porque tem muita gente inconsequente na internet não, hoje. Ensinam cada besteira, né? Cada loucura que você vê lá, a pessoa não tá... Tipo, os bobões que ensinam a pessoa, bota o dedo na tomada. Um exemplo bobo, mas tá entendendo? Pra que você vai ensinar nossa vida é a coisa mais importante que tem? É mesmo. Né? Eu fico muito preocupada com esses negócios, né? Às vezes eu prefiro que meus amigos saiam só comigo do que com outros amigos deles. Porque eles já são sem noção. Então, quando eles estão comigo, pelo menos, eu fico ali, tipo... Ai, não vou pagar não sei quanto em um Uber, porque não sei quem vai dar carona. Eu falo, mano, a pessoa bebeu. Tipo assim, o quê? Tá bom, então tu não vai gastar 20 reais e tu não vai gastar 20 reais nunca mais na tua vida, porque você vai pra outro, caraca, outro lugar, né? Porque, tipo assim, cara, é absurdo. Tipo, caraca, só cada um rachar. Não tem necessidade. Vamos virar, sério? Vamos virar. Eu sou a que gosta. Eu puxo a rodinha do vira-vira. Não, mas amigo também. A única coisa que eu comprei esses dias pra experimentar, porque eu gosto de experimentar esses licorzinhos, né? Bananinha? É, mas eu gosto de beber, não virar. Né? Eu comprei aquele balena. Meus amigos acabaram com aquela garrafa. Os amigos dela vão entrar aqui pra assistir e falar... Não, eles daqui a pouco vão entrar. Você ama a gente ou você odeia a gente? Eles acabaram com aquela garrafa, tipo assim... Eu falei, gente, o negócio é pra degustar, né? Pra ficar virando, não. Não é pra virar. Acabou o negócio, tá lá de enfeite agora, lá no armário. Pô, minha irmã compra um treco lá, o negócio é R$22. Olha eu indicando cachaça. R$22, bananinha. Caraca, um negócio desse assim, igual suco, cara. Você vai virando, acaba uma garrafa. Meu irmão, ele tem um depósito, né? Aí, às vezes, eu vou lá no depósito dele, aí eu pego. Porque, na verdade, eu compro mais pra visita. Porque eu sei que meus amigos gostam, né, disso. Até demais.
Aí eu boto lá no congelador, fica só aguardando. Pô, já virei bananinha quente, uma garrafa de bananinha quente. Pô, é ruim. Então, eu não bebia, né, cara? Sei lá o que aconteceu assim da vida e tal, mas eu tiro uma vez no mês pra beber, eu não sou no meu. Mas então, frequente. Tu não bebia quando, tipo assim, tu passou a beber agora e tal, mas pra agora? Então, tem o quê? Uns 5, 4 anos que eu bebo assim e tal, eu bebo, eu tiro o meu aniversário, eu tiro pra beber, pô, meu aniversário esse ano, caraca, os vídeos assim, sabe quando você vê os vídeos assim, fiz na minha casa, só pras pessoas mais próximas de mim, assim. De ressaca moral? É que você vê o vídeo assim, tipo, eu não danço, eu sou toda dura, cara, eu sou toda, eu tô falando, eu sou toda dura antes de dançar, eu dançando assim na piscina, tipo assim, cara, que coisa horrível. Eu, cara, sei lá, eu fico com o riso solto, que eu não paro de rir. Que tudo eu fico rindo, que tudo... Eu fico, para de palhaçada, não sei o que, e tudo eu fico rindo, tudo eu fico rindo. A pessoa, sei lá, vai me dar um suco, eu vou ficar... Pérolas do álcool, né? Pérolas que o álcool proporciona, assim. Mas, cara, pô, tô muito feliz de ter conhecido a Fernanda fora do Instagram também, ver que, pô, você é essa pessoa de verdade. É, já conheci pessoas que me surpreenderam de forma positiva. Já conheci pessoas que entregaram o esperado, assim. Pessoas que foram super profissionais e, cara, perfeito. É o mínimo, né? Cê, a partir do momento que você tem que ser profissional e tal. Eu já conheci pessoas que me surpreenderam de forma negativa. Que, tipo, é aquilo assim e chega pessoalmente e a pessoa... E não tô dizendo agora com o programa não, porque o Delas Cash, apesar de ser um projeto que tá crescendo muito, é recente. Nós temos 6 meses de produção de Delas Cash. Primeiro, 6 meses de Delas Cash é algo recente. Mas até na época, vou te dar um exemplo da época que eu era da igreja. Eu tinha cantores assim como espelho. E aí eu comecei a pregar, a gravar DVD e tal, não sei o quê. E cheguei pessoalmente, eu vi destratar amigos meus, assim. Então, assim, eu já fui surpreendida. É de forma... triste, né? É triste, porque, assim, às vezes a pessoa tem um sonho, né, de dar um abraço, às vezes, no Justin Bieber e chegar na hora ser um cara que destrata. E, cara, eu não sou ridícula. Nós somos pessoas como qualquer pessoa. Vocês são pessoas como qualquer pessoa. E não vai ser todo dia que você vai estar com vontade de tirar foda, irmão, com fã. Pô, normal, cara. Você tá lá de TPM, estressa. Você tá lá jantando com teu esposo. Eu vou chegar... Vem cá, Fernando, vamos tirar uma foto. Aí você tira a primeira foto. Não sei o quê. Não gostei dessa, não. Terceira foto. Se você ficar de mau humor, eu vou entender, porque eu sou a pessoa que... É por isso que eu falo, eu não tenho, assim... É, eu sou isso aqui, eu acho que as pessoas que gostam de mim têm que gostar de mim por isso aqui, porque eu não... Eu não sei ser o que eu sou. A gente sou, é ser humano, né, também. Exato. Tipo, não tem como a gente ficar acertando o tempo todo. Exato. Só que hoje em dia, na internet, as pessoas querem moldar uma pessoa perfeita. Tipo, exatamente, assim, eu não sou perfeita. É, entendeu? Isso, é disso que eu tô falando. E ninguém é perfeito. Então, tipo assim, também não adianta eles... Querer, pô, sabe, botar uma coisa, criar às vezes, também que não é. A gente é o que é, eu sou ali o que eu posso ser. Mas também não adianta que eu não sou um holograma, né? Que eu vou estar sempre bem, que eu vou estar sempre feliz. Lógico, tem dias que eu do nada me bate uma bad, tem dias que eu tô estressada, tem dias que o malandrax todo dia me tira do sério. Mas é assim, todo mundo é ser humano, todo mundo tem família, tem problema, tem estresse. E faz parte, né? Faz parte. Não, e concluindo sobre surpreender, você me surpreendeu de forma muito positiva. Na verdade, nem me surpreendeu, porque te seguindo já dá pra ver tua essência, que você é uma pessoa... É, gente como a gente, pessoas de verdade. Eu sou apaixonada por pessoas de verdade. E, mas te conhecendo pessoalmente, dá pra ver que você, de fato, é o que você demonstra ser, sabe? E, pô, muito feliz de ter te conhecido. Não. E já vou aqui deixar aqui em público que... Eu já vou deixar um convite pra uma parte 2, uma entrevista 2. Uhum. Se não vier, eu me torno hater. Vou lá e falar assim... Olha só, ela não quer voltar no meu programa. Dá água pro vídeo. Geminiano. Geminiano. Eu falei. Um comentário que eu tenho que fazer aqui. Cara, eu ri tanto do Malandrex. Você tava fazendo alguma coisa. Aí ele, eu não sei se ele derrubou teu celular e tal, não sei o quê. Aí ele fez de novo a mesma coisa. Aí você fez uma cara de tipo assim... Eu não acredito. Eu não acredito. Você fez uma... Tipo assim, o vídeo dá pra ver que foi uma parada espontânea. Não, o mais engraçado é que, enquanto meu celular tava com película, ele não tava fazendo essas graças. Parece que ele sabe. Eu tirei a película toda hora. Quer ficar dando patada no telefone e ficar jogando o celular longe. Minha garrafinha é toda amassada, porque ele não pode ver nada assim. Se ele ver essa caneca, ele vai fazer assim, até a caneca cair lá no chão. Não, o vídeo, você se afastou do celular assim. Aí ele veio, ele olhou pra câmera, irmão, ele derrubou... Aí você fez tipo assim... Não acredito. Cara, por quê? Por quê, né, Malandrex? Por quê? Mas, cara, que vibe, que energia. Vou aprender a tomar cerveja, assim. Você vai me levar um dia pra um barzinho maneiro pra você me ensinar a tomar cerveja. Que o Vasco vai ser campeão ano que vem.
Aliás, como tá um pouco distante isso, apesar de duas vascaínas apaixonadas, beija-flor. Beija-flor, irmão. Esse ano a gente vai tomar uma cerveja pra comemorar. Vai dar beija-flor. A gente precisa, Fernanda. Esse ano o Vasco fez a gente passar por muitas situações. Então, mas a beija-flor, né? Então, assim, nós precisamos. Quando chegam os dias de glória? Beija-flor, por favor, hein? Nota 10. 10. A minha avó namorou o neguinho da beija-flor. Então, minha avó namorou o neguinho. Assim, podia estar na família até hoje. Sabe o que deu errado, não? Minha avó Valéria, que é o meu amor. Oi, tá lá sambando. Tá lá com. Na Sapucaí, todo ano. Ele lá com a Lúdia puxando lá o samba no passado. Duvido que eu não ia estar lá do lado dançando. Meu Deus, nunca fui. Nem eu. Quem você pensa que eu tenho um negócio assim com lugar muito cheio? Mas, cara, muito bom te conhecer. Também. O convite tá feito pra voltar. Amei você. E vou deixar vocês despedidos dos teus fãs, teus seguidores. Convidar a galera pra assistir a gente. Assiste aí, ó. Tropa da Nandão. Tropa da Nandão. Assisti aí, eu falando um pouquinho de mim. Estava com um pouco de vergonha, né? Porque o telefone é de boa, mas a câmera é engraçado. Né? Mó camerão. Mas estou muito feliz. Eu gosto muito de falar com vocês, de vocês saberem um pouco mais sobre mim. Eu também queria ter essa oportunidade de estar sabendo mais de vocês. Eu sempre respondo quando eu posso, interajo com vocês. E eu amo vocês, que vocês me fazem estar aqui, onde eu tô agora, tá? E não só por isso, mas por todo o amor e carinho e reciprocidade que nós temos. E porque vocês amam meus bichos também. Tropa do Malandrex, tropa do Nandão. Tropa de todo mundo. Ó, Nanda, vou chamar de Nanda, já tô me sentindo amiga próxima. Desejo sucesso na carreira, tenho certeza que você. Vou te falar, você vai ser uma das mais famosas do Brasil. Nossa, você é carismática, simpática, educada, inteligente. É, desejo sucesso pra ti, pra sua família. Obrigada. Pros seus planos, pra você projetos. Também. Tudo de bom e até a próxima. Em breve, Nandão aqui de novo com a gente. A tropa volta aí. E é isso. Gente, muito obrigada por terem assistido mais um episódio do Delas Cash. Meu muito obrigada novamente aos nossos parceiros e patrocinadores. Tamo junto, se inscreva no canal. Tenho certeza que vocês curtiram o episódio. Eu vou botar a parte 2, a Fernanda vai voltar. E vocês vão ver a Fernanda direto aqui. Viram amiga, vascaínas, beija-flor. Gente, beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus, até o próximo episódio.